Homem, E agora, porra. pra terminar a live bem, bota aí, Cassino 2000, Cassino no Sabadão. Vamos lá, hein? É pra tirar o pé do chão. Vamos lá, preparados? Ah, é anúncio. Por isso que eu uso. Propaganda não, sai daqui, sai daqui. Agora você Não, deixa precisa- rolar. Não tá pagando nós mesmo, mas deixa rolar. Posso soltar o vamos dançar, gente? Pode! Não, não, Eu não. não sou Aí pra enche a dançar. tela primeiro. Enche a tela aí primeiro. Tá, mas aí eu não consigo. Sábado com Gilberto Barros é Sabadaço. É sabadaço! Cassinão! Vamos curtir o Cassinão aí, galera. Peidei. E assim a gente vai encerrando a live hoje. Espero que vocês tenham gostado. Siga a gente aí na Twitch. Quem quiser seguir, quem não quiser seguir, não siga. Siga as nossas redes sociais. Twitter, @tmaracatu, Instagram, @tmaracatu, e YouTube TV Maracatu também. Então, é isso aí. Dá tchau aqui ao parceiro. Tchau, Bolívia. Tchau. Tchau, meu querido JP. Quando a gente precisa dele, ele não aí. Então, acho que eu vou sair porque meu tele tá acabando. Então, tchau. Tá bom, tchau. Né? E tchau pra você, Bruno. É isso aí, tomara que a gente faça mais lives aí. A gente vai fazer mais live aí e reagindo aí mais vídeos. Então, é isso aí. E ao som de Cassinão. Tchau. Pode subir o som aí. Sábado à tarde com Gilberto Barros é Sabadaço.